Ai, meu Deus do céu. Algum problema? Ei, moço, aqui nesse boteco tem cajuína? Não tem, não, senhor. E aquela tanajuga sequinha na manteiga, tem? Tem, não, senhor. Ai, meu Deus do céu. Mingau de cachorro, você tem? Mingau de cachorro? Não tem nem mingau de gente? Pau de índio, meu filho. Que lugar desvalorizado é esse? Só falta me dizer que não tem banheiro. Ah, banheiro tem. Banheiro? Só pra cliente. Sou cliente, insatisfeito, mas sou. Entendeu? Aqui. Bom. Você tá dando um... Boa noite, você de casa também. Obrigado por você estar assistindo aqui mais um episódio. Rony, é isso. Poxa. Tem alguém que mora sozinho aqui? Sozinho, alguém? Ali, eu moro lá em cima sozinho. Ô, cara, é muito difícil. O jovem pobre, quando ele mora só, ele se sente menos pobre um pouquinho, entendeu? Só que assim, a gente não tem condição de morar num lugar imenso. Então a gente mora num lugarzinho chamado kitnet, que o meu era muito pequenininho, cara. Eu entrava, aí aqui era a sala. Eu sentava, era o banheiro, aqui já. Aqui a cozinha, o meu metabolismo era acelerado, porque eu comia e ia saindo aqui. Já ia aqui, ó. Era pequeno demais, cara. Soltava um peito do vizinho. Lasanha, né? Nem convida, covarde. Teve uma vez que eu tava tomando um banho, eu levei uma queda, ficou as pernas no banheiro, a barriga na sala e os braços na cozinha. Agora você aprende coisas que a escola não ensina. O coletivo das coisas. Chave, ó, molho de chave. Copo é um quarto de copo. Vocês sabiam que era um quarto de copo? Não sabia que era um quarto, não é um cardume de copos, não, galera. Um quarto de copo a gente não sabia. As cadeiras a gente vê que tem outra utilidade, que é botar as roupas sujas em cima da cadeira. Precisa usar a cadeira? Tira, bota na cama. Na hora de dormir, tira da cama, bota na cadeira de novo. Aí tem que comprar outras roupas, porque essa aqui só serve pra fazer exercício, um lado pro outro aqui. Mas vamos ver na prática como é que isso funciona? Preste atenção aqui, ó. Vem cá. Clécio, meu velho, foi. Eu preciso de uma roupa limpa, negão. Cadê as roupas? Caralho, preciso ir pra missa. Poxa, cadê cara. As roupas? Tudo sujo. Isso aqui não tava sujo, não. Era só usado avesso. Mas botaram aqui, sujo. Tudo sujo. Caralho, cara. E tem roupa limpa. Tem uma roupa limpa aqui, cara. Cadê? Não sei. Qual dos dois flopados pegou meu único par de meia limpa, hein? Vem cá, vocês não pediram café, negão? Vadinho, minha meia! Não tem problema, deixa a outra, negão, pra amanhã, pro café de amanhã. Olha aí, cara. Pobre pra ter roupa de marca, é só desse jeito aqui, ó. Marca de café, marca de ketchup. Ainda tem uma cueca com marca de... Cleisu, Cleisu, tem que ver que é vantagem, né? Pobre quando mancha as roupas, já vê que é estampa. Já usa como estampa. Eu falei, é desvantagem, porque numa casa que tem máquina de lavar e tá com um monte de roupa suja desse jeito, pelo amor de Deus, né? Isso aí é o mesmo que cofre em casa de pobre, é só de enfeite. Ah, mas a Dinho disse que agora ela tem utilidade. É, utilidade não é pra lavar roupa não, né, velho? Hoje pra que é que serve essa porcaria? Saber que vadinho só serve pra fazer encrenca. De frescurinha, velho. Eu, pelo menos, achei a minha cueca limpa, papai. Olha aí, cadê? Ó. A delícia que você olha e já vem. Cleisson! Ai, meu Deus, minha única cueca limpa da casa. Oxi, parece que é doido, a única coisa limpa que tem nessa casa. Tem muitas coisas mais limpas nessa casa aqui, ó. O que que tem limpa aqui? Aí, ó. Olha pro bonito. Lavando roupa sozinho, é? Sozinho. Eu não lavei nada. Deus que lavou. Eu só botei pra secar de trás da geladeira. Agora eu lhe considero. E digo com força pro pai. Curtiu, agora sim, irmão mais novo botou, jogou duro. Tome. Fez seu nome porque só o filé ficou tratou muito bem a minha blusinha. Tua obrigado, blusa o quê? Olha a tua blusa. É o quê, velho? Ah, tua blusa. E não é minha? E é o quê? É minha, essa blusa é minha. Isso aqui é teu. Hã? Se isso foi eu que lavei? Você não. Deus que lavou. Mas foi eu que botei pra secar. Quem secou foi geladeira, negão. Não, a putaria, me dá. Licença. Me dê. A blusa deixa putaria, deixa você. Putaria, me dê a blusa. Aí, velho. Ih, agora fez o milagre da multiplicação. Não acredito nisso, tu é muito burro, otário. Ô, velho, se ligue, velho. Roupa rasgada tá na moda, roupa negão. Roupa rasgada tá na moda o quê? Aquela ruim. Bora, macho, vai, passa aqui. Ô, velho. Aqui, aqui, aqui. Eita, só o quente, meu amigo. Ui! Só tem ela! É, só tem uma, mas como por sete, viu, minha senhora? Ah, mas ela ainda mama, né? A gente dá qualquer coisa pra ela, dá resto de comida. O bom é que ela não tem fartinho, né? É. E não passa mal? Não, ela já se acostumou.
E a mãe dela? É uma porca, né, minha senhora? Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Nossa, Deus crema. Tem alguém que tem bichinho de estimação aqui? Levanta a mão quem tem. Olha, muita gente tem bichinho de estimação. Isso é muito legal, cara. Não tem coisa pra unir mais o pobre e o rico do que um bichinho de estimação. Porque todo mundo ama bicho, cara. Todo mundo. O pobre, inclusive, ele gosta tanto que ele tem, além de ter em casa criando, ele tem na barriga, tem nos pés, tem em todo lugar, tem. A grande diferença do cachorro do rico pro cachorro do pobre é que o do rico, ele é adotado. O do pobre, ele não é adotado. Ele aparece. Ele entra ali dentro, se ninguém mandar embora, ele fica, né? O pessoal chega, menino, esse cachorro, rapaz, ele chegou aí. Ele ficou, né? Agora, e quando o bichinho de estimação é uma porquinha? Quer ver? Presta atenção. Olha aí, parceiro. Ô, negão, cada notícia, viu, que eu vou te falar, meu velho. Pelo amor de Deus, aqui em São Paulo o negócio tá esquisito mesmo, viu, pai? Olha aqui, ó. Protesto em favor dos animais termina em protesto em São Paulo. Ô, velho, é muito protesto. Olha aqui, ó. Polícia fecha a Avenida Paulista pra evitar que manifestante feche a Avenida Paulista. Olha o aviãozinho. Nem assim, minha filha, você quer? Como é que eu não sei o que fazer mais pra dar comida pra você? Meu Deus do céu. Ô, Cleice, me diga uma coisa, tu já arrumou filho aqui em São Paulo, foi? Meu Deus do céu, não tá vendo não? Vem, chega perto pra ver. Aí, ó. Ai, tu empreou, foi uma porca, não foi? Meu Deus do céu, isso aqui é xolinha, rapaz. É porque a Severina tá de férias, pegou umas folguinhas esses dias, a avóinha pediu pra eu cuidar um pouquinho dela. Agora eu não sei o que dá pra ela comer. Ô, Cleice, mas leite, jamais um porco vai comer leite, né, velho? E é o quê? Porco come lavagem. Mas eu já procurei no supermercado, não tem lavagem. Ô, Cleice, e a avóinha não te disse não como é que se alimenta um porco? A avóinha sabe se é dela. Ela disse, mas só que ela deixou anotado num papelzinho. Aí eu vacilei, a xolinha comeu o papel. Então tá aí, Cleice, compra um caderno daquele de capa grossa que é pra alimentar bem e mete folha que ela come. Que eu nunca criei porco, mas se fosse pelo menos um cachorro, era mais fácil, né? Eu tive uma ideia, vadinho. Já sei. Vai dar osso pra porca. Não, mancho. Cadê teu cofrinho? Sempre teve aqui, mano. Não, mancho. Não é o banco todinho, não. Eu quero só teu cofrinho. Cadê o cofrinho, mancho? Ô, Cleice, tu acha que eu sou otário, é? Tu acha que eu vou pegar meu cofrinho cheio de moeda das minhas economias do ano todinho pra te dar? Não é pra isso, não, mancho. Deixa de ser burro. Vai lá pegar o negócio. Pega um pano também que tu vai ver o que é que eu vou inventar. Eu espero que essa ideia seja de boa. Vai, vai, vai. Corre, mancho. Vai pegar meu cofrinho, que eu junto meu dinheirinho. Presta atenção com o que é que nós vamos faturar na vida. Tá. Imagina que isso aqui é a plateia, entendeu? Ah. Lá na praça, isso aqui é o público. Certo. Só faz como se tu fosse minha ajudante, tá? Certo. Vai lá. Respeitável público, irei fazer agora o número de mágica para você, para os três que estão assistindo aqui agora. Veja bem, esta é uma porquinha, hein? Uma porquinha de verdade, hein? Ela caga em tudo nas pessoas, hein? O que vocês verão agora é algo impressionível. A coisa mais impressionível que vocês verão. Fique aqui quietinho, hein? Não mexa-se muito, porquinha. Joga aí, cubra para a gente fazer a mágica. Uou! Isso! Olha! O que vocês verão aqui é algo jamais visto. Sabe por quê? Porque é inédito, hein? E se é inédito, ninguém viu. Ora, vejam só. Que rufem os tambores! Que rufem os tambores! Tchau! Tchau! Mas Cleison, mais vadinho, vocês podem estar pensando que isso é de brincadeira, hein? Mas não é a porca de verdade, é um cofre. Então, se as pessoas que estão na rua irão depositar um real cada uma aqui, hein? E nós vamos faturar! Pegou? Eu tô ligando a agora. A galera vai botar aqui, pô. Negão, teu negócio a gente fatura mais. Vamos triplicar, pô. Além de a gente tá fazendo nosso repente zoeira na rua que nós já faz, vai ter show da Xolim. Nós vamos triplicar os ganhos, bebê. Ô, velho, graças a vamos Deus. Vamos voltar pra casa com quanto, final do mês? R$30. Cadê o Elton pra ajudar a gente no truque? O Elton saiu com o Reginaldo pra conseguir as cor pra nós, mas mais tarde ele volta, né, velho? Não, ele chegando não tem problema. Vamos fazer o seguinte, vamos ensaiar muito, certo, até ele chegar, porque aí nós faz um vídeo, manda pro Elton, o Elton
Tu mostra pro Reginaldo, o Reginaldo arruma o patrocínio pra nós faturar, ai, bebê. Papai. Bora fazer isso? Vamos fazer, mas tem que pedir a avó em autorização ela, porque a porca é dela, né, velho? Não pode usar, é verdade. Tem que ir lá no jardim. Então vamos fazer o seguinte, primeiro vamos ensaiar muito, depois a gente vai lá no jardim pedir autorização a ela e vamos estourar. Show da show, fechou? Vamos ensaiar. Então bora, vamos ensaiar. Vamos fazer agora aqui. O pano, eu vou jogar o pano. Vamos. Entendeu? Eu vou jogar aqui, ó. Tu joga aí, vai lá. Certo. No que vai estourar. Vou só jogar. Opa, opa. Que show. Pera. Ei. Oh. Tô chegando, hein? Mais uma vez. Olha, que legal esse cenário mexendo, hein? Uma fortuna. Então vamos dar risada, tá, galera?